Fico feliz que isso não tenha caído em mãos erradas. Como parte do meu dever, eu me viro sozinho. Eu sempre encontro coisas desse tipo em Jakku. Isso vai me render umas boas porções. Estamos prontos? Eu já vi esse tipo de coisa antes. Não posso esperar para levar isso para a resistência. Eu definitivamente mereci isso. Tem que cuidarmos deles. É assim que cuidamos deles. Acabei de receber novas dicas. Mais servidão forçada para pessoas com deficiência.